Autoriza o árbitro. Vale a decisão do Mundial. Argentina, né? Sim. A marcação é acirrada no campo do adversário. Ele sai pra fazer a defesa. Mas vem bola na área. Primeira tentativa de chute ao gol. Olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol. Gol! Copa do Caos. MTVzando o Mundial.